SBT e você está no ar. Seja muito bem-vindo. Uma ótima semana para você, para todo mundo que está aí na sua casa. Eu já quero começar o programa mandando um beijo para Maria. Maria, ela passou minha compra no caixa aí esse final de semana, falou que assiste todas as segundas-feiras. Então, Maria, um beijo grande para você. Vamos dar uma olhada no que a gente vai ter hoje aqui no ar. No programa de hoje, vamos bater um papo sobre os diversos tipos de violência contra a mulher que existem. Também tem todos os cuidados que você precisa ter para evitar os afogamentos na piscina, no rio ou no mar. Vamos falar sobre acampamento. E tem o quadro Mãe 4.0. SBT e você, começando a semana com tudo. Coisa mais linda, eu me divirto com esses bichinhos que eles colocam aí na abertura. Bom, deixa eu apresentar os nossos convidados de hoje. Eu recebo a Adriele Belon Castro, que é advogada. Ao lado dela, a Jéssica Oliveira, que é psicóloga. E também o Walter Helena, que é educador físico, para o nosso bate-papo de hoje, tá? E olha, o bate-papo com as meninas aqui no sofá é a respeito do Dia Internacional pela Eliminação da Violência contra a Mulher, que é hoje, dia 25 de novembro. Então, por isso que as duas estão aqui, porque elas vão contar sobre como nasceu um grupo muito bacana para ajudar essas mulheres. Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindas, viu? Obrigada por terem vindo. Ó, seguinte, esse dia que foi criado hoje é para eliminar a violência contra a mulher, né? Exatamente. Antes desse dia chegar, vocês já estavam com o grupo Maria Livre criado. Sim. Quero saber como é que começou, como é que vocês tiveram a ideia de criar esse grupo. Mirá, eu fui vítima no passado de violência doméstica. Uhum. E quando acabou isso, eu fiquei me lamentando um tempo, mas depois eu pensei, o que eu posso fazer com essa dor que eu sofri, uhum, para ajudar outras pessoas? E pensando que eu ia advogar no futuro, que eu era uma bacharel em direito ainda, eu pensei, por que eu não posso fazer algo para poder ajudar as vítimas? Uhum. E daí eu comecei sozinha o projeto. Um dia eu coloquei lá no meu Facebook: ajudo gratuitamente vítimas de violência doméstica. Ah. E daí eu comecei. Aí no começo do ano, a Jéssica, ela, uhum, viu sobre o meu trabalho. Sim, conheci um pouco mais. Você foi a segunda integrante, então, Jéssica? Exato, exato. E aí abracei essa causa. Fomos mobilizando outras profissionais de diversas áreas, né? E hoje a gente já conta com 9 profissionais que estão conosco no projeto. Exatamente. Muito bom, muito bom. E ó, que legal que você pegou a tua experiência e não deixou passar em branco, né? Com certeza. E hoje você ajuda, porque você sentiu a dor que muitas mulheres sentem hoje, né? Ainda sentem todos os dias. E o que eu acho mais bacana é que quando a gente estava falando, né, com a Joyce, que a Joyce também, a Joyce, nossa repórter aqui, ela também faz parte do grupo, sim, né? Sim. Ela falou para mim uma coisa que eu achei muito interessante. Não adianta a gente só falar, né? Ah, vamos ajudar essas mulheres, vamos lá, vamos nos unir e tal. Gente, tem mulher que está completamente presa numa situação complicada de sair. Às vezes por questões econômicas, às vezes por conta dos filhos, às vezes porque ainda ama aquele cara, às vezes porque se sair de casa não tem para onde ir. Então, quer dizer, vai muito além do simplesmente querer ou não ficar. Como ajudar uma mulher nessa situação, propondo para ela uma nova situação de vida? Como que vocês conseguem fazer isso, que é um dos objetivos? O problema é que, como nós vamos conversar sobre o ciclo, geralmente ela está ali numa situação que, ao mesmo tempo que ela tem o agressor, uhum, ela tem alguém que diz que a ama, que mantém ela mesma vindo. Pessoa. Exato. Exatamente. Por isso que fica difícil sair da relação. Uhum. Tem sim a questão financeira, econômica, mas também existem mulheres, inclusive fazem parte do nosso projeto, que passaram por isso mesmo tendo condição financeira, conhecimento. Eu mesma, como, uhum, eu disse, eu era uma bacharel em direito. Tá. Eu fazia estágios. Tudo bem, você não dependia dele pra nada e... Exatamente. Só que, por outro lado, a autoestima dessa vítima é tão baixa que essa migalha de amor que ela recebe é o suficiente para ela ficar ali. Entendi. Ela acha que não existe vida sem ser aquela que ela tá levando. E na maioria das vezes, como ela acredita que a culpa é dela pelo que, uhum, tá acontecendo, exato, é mais um motivo para ela ficar ali. E você, como psicóloga, a batalha é longa, né? Porque com até certeza reverter, porque a gente tá falando, às vezes, de um casamento de 30 anos. Exatamente. Né? A gente tá falando, às vezes, de mulheres que estão ali há muito tempo, desse jeito, que não enxergam uma saída.
Como que você consegue reverter a cabeça, reverter esses pensamentos para que essa autoestima melhore? Na verdade, a abordagem ela começa através da desconstrução, né? É, desconstruir a ideia de necessidade, onde essa mulher se coloca nessa situação. Então, a gente vem de um contexto histórico, social, que muitas vezes submete a mulher a isso, através daquela ideia de descrença, sim, de necessidade do casamento, uhum, né? É, felizmente, hoje, a gente já tem uma sociedade um pouco mais aberta, mas a desconstrução começa em pequenas falas cotidianas, né? O que ela fez para merecer isso? Uhum. É, ruim com ele, pior sem ele, uhum, né? Então, quando a gente começa a reverter essa ideia e a trazer esse olhar para ela, e é claro, compreender o histórico, né? É, muitas vezes, essa mulher, a identificação de amor que ela tem foi naquela ideia passada, uhum, onde esse pai vinha e batia, agredia, e a interpretação de amor dela é essa. É essa. Né? Então que a gente é normal. Precisa... Exato. Que é normal, faz parte de uma família a agressão. Sim, por isso não, que é importante. Né, gente? Não. E olha, outra coisa que é muito importante também é mostrar que não é só violência física que a gente está falando, né? Porque a gente fala, ah não, mas meu marido nunca me bateu, ele nunca relou a mão em mim. Então, mas você sabia que existem outros tipos de violência e que você também tem que se defender delas, porque às vezes elas são até piores que o soco. Não é verdade? Na minha opinião, delas? Tem algumas que são piores do que o soco. Eu acho. Porque elas, o soco, a vítima recebe e ele vai sarar, vai sair ali a ferida. Agora, sim, uma violência psicológica, por exemplo, a pessoa pode carregar isso pro resto da vida, se ela não buscar ajuda. Vamos dar uma olhada aí nos tipos de violência, as meninas vão me ajudar a explicar. Ó, a primeira delas, a violência moral. Você sabe o que é uma violência moral que o homem pode fazer com a mulher? Meninas, me ajudem. Então, ela se manifesta praticamente diariamente na vida de uma vítima, porque é quando o agressor ele fica depreciando essa mulher com xingamentos, palavras de baixo calão. Pondo ela pra baixo. Ou então ele fica difamando ela, que ele diz que ela praticou alguma coisa, tipo, ai, você está me traindo, ai, com o vizinho, ai, você vai sair por quê? Você vai me trair? Uhum. Esse tipo de... Ou então quando ele acusa de algo, que é o que a gente chama de calúnia. Uhum. Nessas três circunstâncias vai se configurar a violência moral, que praticamente é vista em todos os episódios. Exatamente. E às vezes, gente, é aí que tudo começa, né? Começa com uma violência moral, começa com uma violência psicológica, que é a próxima que a gente vai te mostrar agora. É, e aí vai levando para um lado, ah, não, tudo bem, ele é assim mesmo, deixa ele, é o jeito dele, ele tá me xingando, mas é porque ele tá nervoso. Não é assim? Sim. A culpa não é minha. E aí acaba aonde você não consegue mais reverter a situação. A psicológica e a moral estão ali. Sim. Fala um pouquinho dessa violência psicológica. Como é que esse cara consegue mexer na cabeça dela? A linha entre a violência moral e violência psicológica, ela é muito tênua, né? Uhum. Geralmente, a violência psicológica, embora ela seja bem mais agressiva, né, e gere danos muito mais profundos, nem sempre ela é reconhecida. Uhum. Ela é muito sutil, na verdade. Sim. Ela tá naquele discurso de, nossa, você não faz nada direito. Não, você não consegue ir a um determinado lugar sozinha. Uhum. É justamente nesse discurso de descrença, né? Tá. Essa mulher, ela não é capaz. Uma desvalorização. Exato, uma desvalorização, a humilhação, uhum, né? Então às vezes na frente de outros, né? Põe isso, essa mulher pra baixo, isso, faz essa foto. Manipulação. Manias, né? Tá. Isolamento, exato, da família, dos amigos. Olha essa isso. Questão, assim, de, ai, você não pode sair com essa roupa. Uhum. Ou, ai, tira esse batom. Tira esse batom, essas coisas mais, assim, superficiais, sim, mas que tá ali, minando a vítima, mesmo que não configure crime, mas, aham, tá ali minando. Lógico. Proíbe de usar a rede social. Pelo amor de Deus, né? Sim. Né? A outra, que a gente conhece muito bem, né, que é bem falada também nas mídias, é a violência sexual. Significa o quê? Ser forçada a ir pra cama com o marido sem querer? É só isso? Também! E que é principalmente uma crença que se tem, principalmente na igreja, desde sempre, né? Porque é uma obrigação da mulher manter relação sexual com, tá, com o Você parceiro. Você casou comigo, é sua obrigação. Só que sem o consentimento,
isso é crime. Sim. E mesmo que não seja algo forçado fisicamente, se for algo vindo de uma coação, de uma manipulação, mesmo que não seja assim forçando a vítima, mas assim chantageando, vai configurar a violência sexual. Uhum. Lembrando que não é somente isso. Forçar a vítima ao casamento, ao aborto, ou então a ter filhos, privar de usar métodos contraceptivos, meu ou então Deus. Forçar o uso de métodos usar. Contraceptivos, participar de relações sexuais não desejadas, ou então ver tudo que envolve esse cunho sexual, além da exposição, né? Tá. Que tem a lei recente de exposição, ou seja, de vídeos íntimos. Tudo que não for consentido. Exato. Tudo que não for consentido, pronto, exatamente. Né? Pronto, consentiu é aquele negócio, né? Os dois têm que conversar, né? Aceitou, aceitou. Não aceitou, é crime. Sim. Não tenha dúvida disso. E, ó, e tem mais tipos de violência, daqui a pouco a gente continua o nosso bate-papo. Okay. Porque agora eu vou falar de outro assunto muito sério, que é o afogamento, gente. Porque tá calor, né? E pra falar a verdade, na nossa região sempre tá calor, né? Não tem jeito. Mas vai chegando o verão, o negócio piora. E um levantamento do Corpo de Bombeiros mostra que 25 pessoas morreram afogadas esse ano em cidades aqui da nossa região. Isso é um aumento, gente, de 60% em relação a 2018, quando foram registradas 15 mortes. Então agora eu vou conversar com quem já trabalhou com isso, que é o Walter Helena. Ele é educador físico e é sempre importante a gente bater nessa tecla todos os anos para que esses números não fiquem aumentando desse jeito, né, Walter? Tudo bem? Seja bem-vindo, viu? Tudo bem, uma boa tarde a vocês, a Mira e o pessoal do SBT. Obrigada. Nossa audiência aí, que é muito legal, que eu sei. Obrigada. E é você viu que os números aumentaram, né, Walter? Você viu que aumentou. E isso é complicado porque na nossa região a gente não tem mar, mas a gente tem muito rio, a gente tem muito rancho, a gente tem muito piscina, né? Tem muita gente que tem piscina até dentro de casa mesmo. Exatamente. Não sendo rancho. É. Então, realmente acontece. Não é que vai acontecer só na casa do vizinho, não, gente. Temos que abrir os olhos, certo? Muito certo, e a preocupação quando eu estou com essa possibilidade de estar conversando esse assunto, passar para o telespectador, é assim, a gente vive recebendo notícia disso. Uhum. E é uma tristeza muito grande. Uhum. Então assim, tem que ser trabalhado com prevenção. Uhum. Só que a prevenção, ela ainda tem grandes limitadores e nós dependemos do ser humano que está com essa criança. Então pai, mãe, avós, professores, orientadores. Mas esse um minuto, ele acontece. Então, uhum. sempre que eu estou com possibilidade de estar conversando, você falou, nossa região é muito quente, tem muita piscina, uhum. e tem muito lago e muito rio. E nesse momento, a gente quer ir para né? esse lado. Quem não quer se refrescar, curtir, então, às vezes, as férias? Né? A causa morte, a segunda causa morte de 1 a 4 anos de óbitos no mundo é criança. Nossa. De 1 a 4 anos é o que mais morre. Depois das coisas normais, né? Uhum. De doenças e tudo mais. Sim. É a segunda causa morte. Então você recebeu uma notícia em casa ou no seu trabalho, onde a gente trabalha com piscina, com aprendizagem e tudo mais, duas crianças gêmeas, o pai cercou a piscina, fez a grade, trancou, e infelizmente as crianças passaram pela grade, que o pai não teve a oportunidade de medir a distância de uma grade à outra, e aí... Como é que fica essa família? Uhum. Né? Gente, então é muito grave. Não vamos subestimar as nossas crianças, porque hoje em dia, principalmente, eu com 4 anos não tinha nem aberto o olho ainda, Walter. Mas hoje em dia, a criançada sabe muito, elas são espertas demais da conta, né? Elas têm essa facilidade com tecnologia, elas têm a facilidade de mexer em tudo. Então, não só com afogamento, mas sim com tudo que tiver dentro de casa que seja perigoso. A gente vai começar com a piscina, Walter, para relembrar os cuidados que a gente tem que ter com a piscina. Gente, por favor, ó, não tem grana? Economiza um dinheiro, tranca, faz alguma coisa, que com certeza o que importa é você impedir que elas cheguem lá. Primeiro de tudo, criar regras. É isso que você disse, né, Walter? É conversar com a criança, é dizer, daqui para lá você não pode passar. A gente tem as preocupações com relação a criar regras, e se você está dentro de casa e você tem lá a sua rotina da casa, essa rotina tem que ser mantida, né? Uhum. Ó, nós vamos usar a piscina, na hora que acabou de usar a piscina, vamos trancar essa porta. Sim. Ou essa grade. Sim. Que tem lá. Então, tudo que você puder estar usando para essa prevenção, ela é importante. Muito bem. Segundo é o que todo mundo já sabe, mas às vezes tem que prestar mais atenção um pouquinho, que é a instalação de grades. Essa instalação de grade tem que ser uma grade que a criança não passe e não pule. Olha, vamos pegar a nossa última experiência aí, que é o pai colocou a grade,
as crianças passaram com a cabeça pela grade, passa o resto do corpo todo. Sim. Então, eles já estavam andando com mais de um ano e uhum. sete, um ano e oito, uhum. e eles sentem vontade de cair na água. Então, instale a grade, mas pega um profissional que está acostumado com essas coisas para uma orientação para você. Muito bem. Você também pode fazer o seguinte, colocar um piso antiderrapante, tá? Por quê? Isso também impede que as crianças escorreguem, né, fora da piscina, bata a cabeça, etc. Ou também que escorregue para dentro da piscina, né? Exatamente. Ó, o piso é muito importante. A gente tem todo ele em volta da piscina, onde a gente trabalha antiderrapante. Uhum. Mas o professor ou quem está cuidando dessa criança também o tempo todo orientando. Não corra, não uhum. faça as coisas que uhum. são fora da realidade da borda de uma piscina. Uhum. É uma coisa que eu falo. As crianças, elas não têm o entendimento que a gente tem até certa idade, né? A piscina, elas não vão pensar que a piscina é funda, elas não vão pensar que elas vão afundar. A mesma coisa com fogo, né? Enquanto a criança não vai lá e põe o dedinho em alguma coisa quente, sente que é quente, ela não tem esse, ela não sabe disso, né? Exatamente. Tá. Você pode colocar também aí equipamentos de segurança. O que seriam esses equipamentos? Olha, normalmente a gente está hoje sendo obrigado a colocar os ralos de fundo, uhum. os ralos nas laterais, todos eles com capacidade para evitar que se prenda o cabelo, que se prenda a mão. Nós já tivemos vários acidentes em cima disso, né? Uhum. Então, e são os mais graves acidentes, porque se você grudar o cabelo lá e você não tiver como desligar esse motor, é muito complicado. Perigoso. No nosso caso, como a nossa piscina é construída na década de 80, não tinha essa obrigatoriedade. Tem então, várias, né? Exatamente. Então, nós evoluímos para a força do motor, ele é ligado para filtrar a piscina em 4 uhum, horas. Perfeito. Então ele é muito forte. Tá. Então a gente optou por um motor muito mais fraco, que eu, em vez de eu filtrar em 4 horas, eu filtro em 24 horas. Ou então coloca uma proteção. E aí é muito fraquinho e não tem pressão não tem nenhuma. Mas todos os professores treinados, mesmo assim, para desligar uhum. no momento em que houver um acidente. Isso você está falando numa aula de natação, isso, né, Walter? Isso, numa aula de natação. Agora, em casa, por favor, 24 Cuidado, horas, o pai ligado nessa criança Exatamente. Que tem menos de 4 anos de idade. É isso aí, a gente já continua o nosso bate-papo daqui a pouquinho. Okay. E ó, no próximo bloco a gente vai te mostrar o que não pode faltar em um acampamento. Sabe por quê? O fim do ano tá chegando, você quer viajar, às vezes tá sem grana, acampar é uma boa ideia e a gente vai te mostrar como. Meio dia 34, eu volto já já. E olha, a gente segue ao vivo, agora eu vou chamar o Daniel, nosso repórter, ele tá junto com a Tânia, que é escotista, e ela vai falar pra gente o que não pode faltar num acampamento. Por quê? Final do ano tá chegando, muitas vezes você quer viajar, quer espairecer, quer ir pra pertinho, acampamento é uma ótima ideia, não é, Daniel? Exatamente, Miriam, é uma ótima ideia mesmo. E eu, olha só onde eu estou, já estou acampando aqui com a mesa posta, porque está no horário de almoço já. E sabe onde eu acampei? Eu vou pedir para o nosso cinegrafista Douglas Roroa, mostra para a gente, fazendo um favor, onde que nós estamos. No estúdio, na parte externa aqui do SBT, em Rio Preto. E eu vou conversar agora com a chefe Tânia, porque ninguém melhor do que uma escotista para ensinar as pessoas o que a gente precisa levar na hora de acampar, né? Pela primeira vez. Boa tarde. Boa tarde. A gente sempre fala, né? Acampar é gostoso, mas a gente precisa ter pelo menos um mínimo de conforto, né? O que é o primeiro ponto que a gente precisa pensar? O lugar é importante? Muito importante. A gente precisa pensar na segurança, né? De onde a gente vai acampar, de onde a gente vai montar a nossa barraca e de ter o mínimo de estrutura para a gente poder se alimentar bem, fazer alguma coisa legal e se divertir. Por exemplo, aqui nós estamos vendo a mesa, que já tem aqui um pratinho, uma caneca, talheres. O que você trouxe aqui? O que você organizou para a gente? É legal a gente ter os talheres, né? Esses nossos talheres são próprios para acampamento Eles mesmo. São dobráveis? São. Eles são dobráveis. Olha, só isso economiza espaço também. Economiza espaço, dá pra gente levar vários e a gente ainda tem aqui um lugar que a gente pode guardar. Agora eu tô percebendo aqui que o material aqui dos pratos é plástico, né? Isso. É muito importante, porque na hora de acomodar, pra gente transportar numa mochila ou mesmo colocar dentro do carro, é legal a gente estar com o material plástico para não ter problema de quebrar.
Porque se é de vidro, a gente pode quebrar e se machucar, além de tudo, né? É importante tomar muito cuidado. E aqui, eu tô vendo aqui também uma bolsa térmica. Isso, aqui a gente tem uma frasqueira, porque a gente também tem que pensar na nossa alimentação, né? Ela tem que ser uma alimentação prática, simples, mas a gente tem que ter um lugar legal para acomodar, né? Para não estragar e não atrapalhar o nosso acampamento. Neste calor, conserva bem a água gelada, né? Com certeza, isso a gente precisa bastante. Agora, além daqui, a mesa aqui, que também é dobrável, né, para economizar espaço, além dos pratos também, tem fogareiro aqui do lado, né? Vamos para lá também, Tânia? Vamos lá, que aqui no fogareiro, a gente tem, nós temos aqui um armarinho, né, onde a gente tem uma telinha, que ele fica bem fechadinho, para não entrar... Vou pedir para abrir aqui a telinha, para a gente ver bem aqui. E essa tela, então, deixa bem seguro lá os equipamentos, para não entrar nenhum bicho, então. Porque onde tem alimento, normalmente tem alguma coisa, né, que os bichinhos acabam gostando. E aí, ficando bem fechadinho, não vai ter problema. E esse fogareiro, hein? Ele é a gás também? Esse é gás, ele é portátil, o gás dele também é bem simples, não precisa nem de fósforo. E essa latinha aí é o gás? É o gás. E não precisamos nem de fósforo para acender. Ele tem um lacre de segurança, né? Então a gente coloca, fecha o lacre e ele acende só com o toque no próprio botão. Isso facilita bastante, né? E não corremos o risco de botar fogo em tudo. Diminui o risco de ter algum acidente, né? Exato. Daqui a pouquinho eu vou voltar aqui ao vivo com a escotista Tânia para contar mais coisas do primeiro socorro, da hora de dormir. E é importante também, né, Tânia, se você for acampar perto de um rio, perto do mar, por exemplo, tomar muito cuidado para não afogar, né? Com certeza. Além do afogamento, né, tomar muito cuidado com o sol, né? Hoje a gente precisa de uma prevenção muito maior, o protetor solar e o nosso lixo que a gente vai precisar levar embora. Então, daqui a pouquinho a gente volta com muito mais. Tá gostando, Mira? Isso aí, Dani, muito legal, né? Cada coisinha linda que você acampou. Já acampou? Já acampou muito, já? Já acampei bastante. Ai, é gostoso, né? Depois parei, porque vai, chega uma idade, você não quer mais aquilo. Eu parei porque eu não consigo baixar pra entrar mais na barraca. Até os quase. Olha, eu tô conversando com o Walter aqui sobre os cuidados que a gente tem que ter com o afogamento, né? Nessa época do ano, principalmente. E eu queria fazer uma correção, que no outro bloco eu falei quem tem a piscina dentro de casa. Eu quis dizer que as pessoas têm piscina nas casas da cidade, além das casas de rancho, tá bom? Agora, quem vai acampar também tem que tomar cuidado com os rios, né? Com os lagos, com as prainhas, porque ali também acontece muito problema, não é, Walter? Acontece muito acidente de você ter lagos e represas, rios que você não vê o fundo, né? Uhum. Então você vai adentrar num local desse, você não sabe a profundidade, você não sabe se tem algum galho. Então isso sempre preocupa muito. Agora, de forma alguma, entrar num lugar desse sem o seu colete, né? Exatamente. Então, se você tem experiência com natação, mesmo assim, o local tem que saber o que tem lá. Uhum. Às vezes tem lagos que são limpos, são tranquilos, o pessoal já conhece, então dá para você nadar. Uhum. Mas lagos que você não sabe o que tem embaixo, galhos, pedras, preocupa muito. E principalmente a fundura, né? Qualquer tipo de brincadeira onde você vai saltar. Uhum. E a gente recebe muita informação de acidentado, de gente que teve problemas com isso, de salvamento, né? Um amigo quer salvar o outro, aí não acaba tem escapatória. Se um afogado grudar no braço do outro, ele não solta mais. Tá, e daí nenhum dos dois consegue nadar. É um problema. Existem regras para ele soltar, mas são regras que vai demorar um tempo pra gente conversar o assunto. Pra gente falar. Vou colocar para vocês alguns cuidados, tá? Tanto para rio quanto para o mar. O primeiro deles é obedecer à sinalização de perigo. Pode colocar os outros, a gente já vai lendo tudo junto. Porque muitos lugares tem lá, né? O mar está falando se tem algum buraco, se tem algum animal perigoso, enfim. Tenha certeza da profundidade, isso que o Walter acabou de falar, não é? Cuidado também com o consumo de bebidas. Aí, nesse caso, seria o consumo de bebidas alcoólicas, né? Saia da água nos dias de chuva e cuidado com obstáculos naturais, que seriam os galhos, os troncos e tudo mais, exatamente, né? Agora, se eu for para um lugar, Walter, e não tiver uma sinalização, eu não sei direito onde eu tô, eu vou só no rasinho, eu vou só na questão de mar, né? Porque a gente costuma dizer, o mar é traiçoeiro, né? Tem tudo isso. É melhor não abusar. E se beber, nem pense nisso. Nem pensar. Olha, a gente tem experiências aí de pessoas que tiveram em mar
e tiveram problemas e conseguiram resolver o problema. Uhum. Mas muitos não conseguem resolver. Então, se você não estiver preparado, se você vai com a família, com criança, você sabe que você tem que seguir as regras. Sim. Não seguiu as regras, vai ter problema. Sim. É, eu tive a oportunidade de estar voltando de uma ilha no mar com a minha esposa, alguns amigos, por acaso todos eles nadadores, que a gente se conheceu em beira de piscina, nadando e tal. Uhum. E tinha lá uma família de japoneses. Eles eram em 4 ou 5 casais, tinha 7 crianças. Ui. Nenhum deles sabia nadar. Meu Deus. E aí começou a dar aquele desespero e os coletes existiam, mas estava todos lá guardado no bar, que não é possível. Então a gente até brincou um pouco ali para descontrair que a gente conseguiria salvar 7 crianças. Uhum. Nós todos nadávamos, a gente fica no mar esperando, consegue flutuar, mas os adultos, infelizmente, aí deram risada, brincaram, mas não vá para lugar nenhum onde tem rio, mar e represa que você não tem uma noção do que vai acontecer ali na frente. Se tiver criança, é 100% de atenção. Uhum, muito bem. Então fique sempre atento, porque realmente os casos estão aumentando, infelizmente, aqui na nossa região, né? E isso é válido tanto para o mar quanto para o rio. Você tem que ficar esperto mesmo. Obrigada, Walter. Valeu. Fica aqui com a gente que a gente vai bater mais um papinho. Ok. E ó, ainda hoje tem o quadro Mãe 4.0 com a Patrícia Andrique, daqui a pouquinho, tá? Meio-dia e 44. Já voltei, olha, gente, estamos falando do acampamento hoje. Tem um acampamento ao vivo aqui, eu tô adorando conhecer tudo que precisa ter num acampamento pra gente, ó, poder fazer a mala e brincar um pouco, né, nesse verão que tá chegando aí, ó. Daniel tá junto com a Tânia e tem mais novidade, né, Daniel? E na hora de dormir, como é que é o negócio aí? Ótima pergunta, Mira. A gente já conversou muita coisa sobre acampamento e agora tem muito mais. A gente está aqui na frente da barraca. Na hora da gente escolher o lugar para colocar a barraca, o que que a gente precisa observar, Tânia? É, hoje em dia nós temos material muito resistente em barracas, que são importantes. Mas para a gente não perder a barraca, a gente não pode ter nenhum tipo de toco, madeira, né? Escolher um lugar mais limpo, longe de alguns bichos, né? E principalmente formiga. Não muito aberto também, por causa de vento? Exatamente. É, o lugar muito alto venta bastante e a gente pode ter problema com a barraca. E agora vamos ver aqui, ó, o que que tem dentro dessa barraca aqui, ó. Posso observar que tem um colchão, um travesseiro, uma manta. Mas uma manta nesse calor de Rio Preto? É, aqui em Rio Preto faz bastante calor, mas se a gente for acampar na beira de rio, normalmente vai ventar e a gente tem o problema de cair a temperatura à noite, né? É, nós usamos o isolante térmico, o saco de dormir. E é legal a gente falar que... Esse aqui, né? É, esse é o isolante, o saco esse é de o dormir. Saco de dormir. É legal a gente falar de ter também um travesseiro, né? Porque uma noite bem dormida, no dia seguinte a gente aproveita melhor o acampamento, né? Se a gente não dormir bem, no dia seguinte vamos estar quebrado e não vamos fazer muita coisa. E é claro, a mochila com todos os acessórios. Isso, aqui, né? E ter uma mochila prática e que caiba todas as nossas coisas. Bom, então agora a gente pode deixar nossa barraca fechadinha aqui. Isso. É interessante que a barraca ela tem o zíper, né? Que impede de qualquer inseto incomodar o nosso sono, não é mesmo? Isso, além de não incomodar o nosso sono, né, ela tem a telinha de proteção e de ventilação. Acaba facilitando para a gente dormir. Agora vamos ali conversar sobre os primeiros socorros aqui, ó, o kit de primeiros socorros, porque no meio da natureza tem bastante lugares que a gente pode acabar cortando nossa mão, né, Tânia? É, o que a gente sempre fala para o jovem, principalmente, né, quando está acampando, é não tocar em nada com a mão. Né? Tentar ver se não tem nenhum bichinho ali, porque com essa onda de escorpião acaba dando problema. Então a gente tem um material básico de primeiros socorros, claro que hoje a gente não deve se medicar também sem ter certeza, mas o protetor solar, né? O repelente, a gaze para limpar, a gaze. O repelente é extremamente importante, né? Isso, muito importante, porque na beira do riozinho sempre tem lá os pernilongos que deixam as marquinhas na gente. E também carregar o lixo de volta quando acabar o acampamento, né? É, porque a gente precisa preservar a nossa natureza, né? Então todo o lixo que a gente produzir no nosso acampamento é interessante a gente levar de volta, né? E descartar no lugar correto. E é legal
montar essa barraca aqui na hora de dormir? Debaixo das árvores ou isso aí pode ser perigoso? Pode ser perigoso também, né? A incidência de raio na nossa região também é muito grande e aí pode causar algum tipo de problema. Então, o ideal é não estar embaixo das árvores, né? Mas próximo, porque durante o dia também a gente pode aproveitar a sombra, às vezes colocar uma rede para... Tem o risco de vento bater e quebrar algum galho também, né? Também, e aí pode cair em cima da barraca e prejudicar o nosso acampamento. Certo, então aí tá várias dicas para vocês acamparem. Se você comprar uma barraca dessa, você nunca mais paga diária em hotel e isso acaba economizando, né, Tânia? Com certeza, isso é muito bom pra gente, né? Além de aumentar o contato com a natureza, o que é muito legal, faz muito bem. E eu fico por aqui, Mira, com você. Isso aí, Dani. Obrigada, Tânia. Show de bola. Vocês já acamparam, meninas? Sim, mais nova, sim. Sim, com certeza. Por que que é assim, né? A gente acampa quando é mais novinha, né? Depois vai perdendo a coragem, né? Não sei por quê, né? Porque você viu quanto conforto que tem ali? É só a gente ter as coisas certinhas, né? Gente, eu tô conversando com as meninas aqui hoje sobre o fim da violência, né, contra a mulher. E eu queria saber você aí de casa, se você presenciasse uma cena de violência contra uma mulher na rua, num restaurante, sei lá, num lugar que você estiver, o que que você faria? Já parou pra pensar nisso? O Daniel foi pras ruas saber o que as pessoas fariam nessa situação. Sempre que a gente fala sobre feminicídio ou violência contra as mulheres de qualquer tipo, chega a revoltar até nós, os profissionais da comunicação. Mas hoje nós viemos aqui descobrir se as pessoas, vendo uma situação dessa, se interferiam ou fingiriam que nada está acontecendo. Vamos ver. Se você vir uma mulher sofrendo alguma agressão, ou verbal ou física, você entraria no meio, você tentaria impedir isso ou não? Provavelmente. Homem que homem não bate mulher, né? Tanto mulher que mulher também não é legal, não é, briga, né? Não, agressão não é adequada de forma alguma, né? Tem que tentar dialogar para resolver da melhor forma possível. Provavelmente eu iria interferir, sim. Eu interferia. O que que você faria? Ah, fazer qualquer coisa, né? Eu ia lá, chamava atenção, né? Que eu já fiz isso uma vez, né? Levei até uma porrada do cara, mas... Como que foi o caso? O cara tava batendo na mulher e a mulher veio pedir socorro, eu fui interferir. E o cara chegou e já mandou o pé no meu portão e tudo, mas... Foi assim. Aí eu fui, já xinguei ele também. Sim, deveria. Até porque isso acontece muito, mas nunca aconteceu, nunca cheguei a ver. Mas se chegasse a ver, eu interveria, sim. O que que você faria? Ah, é difícil responder, porque na hora você iria, tipo assim, usar agressão, mas chamaria a polícia, tentar resolver da melhor forma. Com certeza. O que você faria? Eu tentaria conversar com a pessoa, com o agressor, no caso, né? Pra evitar aquela situação lá. Se não houvesse ali uma... Eu ia pro segundo plano, né? Tentar separar os dois. Com certeza. E você, dependendo do caso, chamaria até a polícia? Se a polícia vir em tempo, beleza, que senão eu mesmo resolvo. Eu ia procurar resolver, não sou um machão não, mas eu ia procurar resolver. Olha, eu acho que na hora, no impulso, eu tentava socorrer, entendeu? Pra depois pedir ajuda, porque... Não sei, o sangue ia ferver, eu acho que eu ia partir pra cima, assim. Mas o importante é não fechar os olhos pra isso. Ah, não, com certeza, tem que denunciar. Olha, a melhor coisa é denunciar, porque senão não vai acabar com essa agressão nunca, né? E hoje tem muito, você vê muito, não é? Chamaria a polícia também, dependendo do caso? Se fosse o caso de tempo, sim, com certeza. Se não tivesse outra forma de ter que intervir pra defender, pra ajudar... Agiria da minha forma, né? Primeiramente, e depois comunicaria às autoridades a melhor forma possível. Lógico, lógico. Não pode. Hoje em dia, né? No dia que nós estamos vivendo, não pode deixar acontecer isso. Isso é importante. Porque o que mais acontece, a mulher sendo agredida e tudo mais. Isso não existe. Pra que fazer isso? Não existe isso. Eu discordo completamente a respeito desse negócio da pessoa, do homem, né, agredir uma mulher. Seja lá quem for agredir uma mulher. Agredir mulher, não. Eu tava falando pra você, eu tenho 30, quase 40 anos de casado, nunca agredi minha esposa, nunca agredi minha esposa. Também não ia permitir. Nem meus filhos, que são casados, também não fazem isso. Primeiro que tem exemplo dentro de casa, né? Você já chegou a ver uma agressão acontecendo? Eu não me lembro, não me lembro não. Graças a Deus não vi não. Mas tá sempre atento. Ah, com certeza. Qualquer coisa que a gente vê, a gente vai. Com certeza.
isso aí. Fala, tem uma receita de bolo? O que, que a gente tem que fazer se a gente presenciar uma agressão? Na verdade, uma receita não há, né? Mas o ideal seria abordar de uma forma amistosa, trazer isso para o diálogo, né? Uhum. Na verdade, o grande impasse da violência é que ela não é abordada. Ela se torna um tabu, né? A partir do momento que a gente torna a violência algo que pode ser mencionado, tanto num ciclo, numa conversa entre mulheres, quanto numa conversa entre homens, uhum. principalmente entre os homens, dificilmente é abordado a violência. Uhum. Né? E essa conversa amistosa, essa construção dessa ideia do que é a violência, com certeza é um grande passo para evitá-la. Uhum. Você viu lá, uma mulher foi ajudar, acabou sendo agredida. Então, sim. talvez tem gente que pensa, ah, briga de marido e mulher, não se mete a colher. Se mete sim. Com certeza. Se mete sim. E não hesitar em chamar a polícia. É, porque né? existem situações em que mesmo sem o consentimento da vítima, é necessário que a polícia intervenha, a justiça uhum. intervenha para salvar a vida dela, né? Isso aí. E a Adriele me falou um negócio também muito legal, que a gente tá falando aqui de violência contra a mulher, a gente já lembra do marido, né? A gente já lembra Exatamente. Do namorado. Não é só assim, não. Que fica aquela ideia, né? Violência doméstica, marido e mulher, mas na verdade a violência doméstica ela é muito mais ampla. Uhum. É, relação em que o agressor tenha convivido com a vítima, uhum. ou o ex-marido, o ex-namorado também configura. Ou então que a pessoa faça parte do mesmo vínculo familiar, pai, filho, sogro. É, tudo que tem relação de vínculo sanguíneo e também na mesma unidade doméstica. Sim, sim. Por exemplo, você morar na mesma casa que alguém que não seja seu familiar, dividir república, todo esse tipo de situação. Pode ser também. Sim. Bom, e lembrando que são várias as violências, né, contra a mulher, não é só a violência física. A gente vai colocar no ar de novo, a gente já falou, tá, da violência moral, da violência psicológica, da sexual, e agora nós vamos falar da patrimonial. Se você perdeu alguma coisa, quer rever o programa, você acessa lá, tela2.com.br, que você revê tudinho, tá? O que que é a violência patrimonial? É aquela em que o agressor, ele tenta manipular a renda da vítima. Ou não deixa ela trabalhar, ou então se deixa retém o salário dela. Ou então não tem só relação com isso. Os bens dela, tanto bens móveis, imóveis... Ameaça? Sim, fala, né? Você vai trabalhar, eu vou ficar com o dinheiro, então eu sei como melhor administrar o dinheiro. Ou então documento, ele retém documento para manter a vítima. Sabe aquela questão de reter o passaporte para a vítima não conseguir viajar? Documentos para impedir o divórcio, por certo. Exemplo. Tá. Além de deixar de fazer alguns pagamentos, por exemplo, no divórcio, ele tem que prestar alimentos para a vítima, ele uhum. deixa de pagar. Também é uma forma de violência patrimonial. Tá vendo, gente? E tem a violência física, né? Que todo mundo mais fala aí, a mais conhecida, mas eu quero deixar muito claro aí, ó, esses tipos de violência que estão aí na TV pra você, que tá em casa, lê de novo, pensa, repensa mil vezes em cada uma delas, se você não tá sofrendo nada, porque às vezes fala, às vezes ele me xinga, mas é uma vez ou outra, não tem que xingar nunca, não tem que gritar, não tem que xingar, não tem nada, cada um é cada um e o respeito impera nessas horas. A violência física é aquela... E mesmo que não deixe marcas, né? Mesmo que não deixe marcas. Exatamente, porque às vezes pode ser que o cara, ele te empurra, ele te puxa pelo braço, sabe? Aquela questão de colocar pela parede, apontar o dedo. Porque é a mais sutil. Às vezes não deixa marca, a pessoa pensa, tudo bem. Só que foi essa e tem até a mais profunda, né? Só que mesmo que seja a mais sutil, um simples empurrão já configura a violência física e você precisa se atentar, porque se o cara te ama, ele não vai te empurrar. E o pior de tudo isso, gente, existe um ciclo, né? Um ciclo dessa violência, que é muito triste e é o que mais prende as mulheres nessas situações. A gente vai colocar no ar pra vocês. Explica pra gente como é que começa aquele ciclo e por que que ele é tão difícil de ser quebrado. Bom, primeiramente, vale ressaltar que nenhuma mulher casa com um agressor, nenhuma mulher estipula um vínculo com um agressor. Esse agressor, ele surge de uma forma muito sutil, né? Uhum. Nos nossos meios de convívio, de uma forma muito amistosa. Começa como um relacionamento gostoso, um contato afetivo bacana e aos poucos vão surgindo tensões, né? Que seria o primeiro ciclo ali, onde começam pequenas humilhações, pequenas ofensas, situações bastante sutis, né? Vem cá, me empresta seu celular, deixa eu ver o que que tá acontecendo. Não, uhum. hoje você não vai sair com a sua família, é melhor a gente ficar Isso, junto. Isso, às vezes, ao longo dos anos, ele não é tão percebido, Exato. Né? Porque não é
brutal, não acontece de uma vez. Sim, de uma forma muito imperceptível. Uhum. E isso vai crescendo, né? Tá. É claro que tem aqueles momentos, novamente, ali a gente fala do segundo ciclo, que é a lua de mel, então humilha, mas ali ao mesmo tempo... Ali que a gente colocou, deixa eu dar uma olhadinha de novo, gente, na arte. Ah, na lua de mel é essa que você vai falar agora, que vem depois da agressão, né? Sim. Primeiro de tudo vem a explosão, só pra gente falar. Começa devagarzinho, que nem você tá falando ali. É que a setinha nossa tá errada, gente. Da explosão, vai pra lua de mel, exato, correto? Exato. Tá. Exato. Então, começa com atenção, né? Uhum. E aí, em algum momento específico, surge esse episódio mais eficaz de violência, que pode ser física ou não. Ou é não. Importante a gente desconstruir essa ideia de que a violência, sim, é apenas física, sim, né? E aí, após essa violência, de uma forma um pouco mais agressiva, a situação se normaliza. O cara se finge arrependido. Amor, eu não queria ter feito isso, sim, me desculpe, eu te amo, não vou fazer mais. É porque o agressor não é agressor o tempo todo. Uhum. Foi que nem eu disse, ele oferece um amor, mesmo que seja um amor mascarado ou uma coisa pequena, ele não tá batendo o tempo todo na vítima. Uhum. E mesmo que ele pare de bater um episódio, ele fala que ele não vai mais bater, ele fala que ele vai pra igreja, que ele vai parar de beber, que ele vai procurar ajuda psicológica. Tá. Só que ele fica mudando, né? Ele fica pulando, exato, de casa em casa. E daí a mulher esquece, acha que vai ter tudo bem, não sei o quê. Ah, de repente ele bebe de novo, bate de novo. Exatamente. Aí ele se arrepende de novo, aí não sei o quê. E aí vai que vai. E esse é um ciclo perigosíssimo que pode durar uma vida inteira, infelizmente. Meninas, tem uma pergunta pra vocês. Ó, a Thalia mandou. Ela é de Fernandópolis. Oi, Thalia. Muito obrigada pela sua participação. Beijão pra você. O que posso fazer no caso em que o patrão tenta assediar a funcionária? Olha, Thalia, isso não configura uma advogada, violência doméstica. Uma advogada e uma psicóloga. Sim, mas você pode procurar a justiça, você pode ir até uma delegacia, porque isso configura assédio sexual, tá previsto lá no Código Penal. Tem punição criminal, a pessoa pode ser responsabilizada criminalmente, e também pode configurar, entrando no trabalhista, você pode conseguir que você saia do emprego com todos os seus direitos trabalhistas resguardados. Procura um advogado. Tá bom? Com certeza. Isso aí, não é uma violência doméstica, mas não deixa de ser uma violência, sim, né? Bom, vocês têm o grupo Maria Livre, adorei o nome. Ah, é muito ótimo. Bom. E eu tenho certeza que mexeu com muita gente lá do outro lado. É esse, o nosso intuito é esse, sim, é que realmente mexa com você que tá do outro lado de alguma maneira. Se alguma mulher de lá falou, puxa, eu queria ajudar essas meninas, sei lá, eu quero ver o que eu posso ser útil dentro desse grupo, ou não, eu preciso de ajuda dessas meninas, eu tô passando por essa violência e não consigo me livrar disso, né? Eu quero conversar, eu preciso delas. Como que entra em contato com vocês? Olha, nós estamos em todas as redes sociais, sim, no Instagram, no Facebook, no WhatsApp. Uhum. Então é possível a pessoa entrar em contato com a gente, tanto para buscar ajuda, quanto para compor esse grupo. Porque, sim, a gente precisa de gente para tudo. A gente vocês tem desde estão em advogado, quantas agora? Em nove. Nós, né, temos até dentista. Ai, que legal. A vítima chega pra gente e a gente manda ela para aquilo que ela precisa. Então eu sempre falo, quando eu comecei a divulgar para vir mais gente, eu falei, gente, se você souber dirigir um carro, uhum, você vai ser útil pro projeto. Sim. Se você for uma pessoa que tem uma boa lábia para conseguir doação, você vai ser útil pro projeto. Uhum. E a vítima, para ela ficar o mais acolhida possível, para, uhum, ela ver que tem como ela sair dessa, que vai ter um time gigantesco de gente prontas para ajudá-la no que for preciso. Isso que eu gostei mais do grupo, elas colocam a mão na massa mesmo, gente. Sim. Não é blá blá blá, não. Se você sair na delegacia, se quiser, elas vão, sim, junto com você. Se você quiser sair de casa e ir para algum lugar, elas vão te ajudar a arranjar um outro lugar para você morar. Ou seja, é uma coisa direta para você tomar a coragem necessária. Meninas, adorei receber vocês aqui, viu? Ah, obrigada, imagino, tá? A gente vai pro rápido intervalo e ainda hoje tem Mãe 4.0 com a Patrícia Andrick, tá? Não sai daí, não. Já tô de volta e, gente, agora é a hora do nosso quadro Mãe 4.0. E quem não gosta de comemorar uma conquista, não é verdade? Comemorar um momento especial. E a chegada de um bebê na família é um ótimo motivo pra gente celebrar muito. Mas será que dá pra fazer uma festinha bonita sem comprometer o orçamento? Ou então levar um prejuízo financeiro, né, que você não pode levar nessa hora? É isso que a gente vai te mostrar hoje na reportagem da série Mãe 4.0. Vamos ver. Mãe 4.0. Oferecimento Bem Saúde. Ocasiões especiais pedem comemorações especiais, certo?
Chá de fralda, chá de bebê, chá revelação. Nunca houve tantas opções para celebrar a chegada de um bebê. Mas será que tudo isso vale a pena? É o que nós vamos descobrir na reportagem de hoje. Vamos lá. Mas antes, vamos voltar um pouquinho no tempo. Lembra da Cris, aquela mãe 4.0 bem bonitona que nós mostramos na primeira reportagem da série? Ela apareceu contando como engravidou da primeira filha, a Bettina, quando tinha 35 anos. Só que a verdade é que neste ano, aos 37, ela engravidou de novo, dessa vez do Romeu. E para comemorar mais esse momento especial, ela decidiu fazer um chá de fraldas para a família e os amigos. A gente gosta muito de festa, eu e o Eduardo, muito de confraternizar. Então foi uma ótima oportunidade, foi no outro e nessa também está sendo, de estar com os amigos, né, confraternizar e... celebrar o momento. Celebrar esse momento tão bacana do nosso segundo filho. Mas é aí que entra um detalhe importante que serve de conselho para muitas mães. Na hora de organizar qualquer tipo de comemoração para a chegada de um filho, é preciso controlar as expectativas. Isso porque investir numa festa pensando no quanto você vai obter de retorno em presentes pode não ser uma boa ideia. É verdade, porque você acaba ficando frustrada se você ficar pensando, ai, quantas fraldas eu ganhei, deixa eu somar aqui e ver se eu ganhei um número que valeu a pena. Com certeza, é muita frustração, porque às vezes não vai ser isso, né? E o bacana mesmo é você estar com as pessoas e comemorar esse momento. Este consultor financeiro alerta que é preciso tomar alguns cuidados para realizar o sonho da comemoração sem sofrer prejuízos mais para frente. Nós somos muito emotivos, né? Nós somos levados a emoções, a tomadas de decisões, né? Às vezes não muito racionais. Então é importante você ter um planejamento para você se guiar. Por quê? Tem que levar em consideração que o chá de bebê ou chá revelação é uma primeira etapa de uma maternidade que vai acontecer. Então é levar em consideração que essa é uma das primeiras etapas de todas as outras festas que virão. É claro que a gente tem que sempre, né, alinhar o nosso planejamento com a nossa capacidade, né, de gastar, né, para isso não pesar no orçamento doméstico. Mas é importante sim que a gente faça esse planejamento antecipado, né? E consiga guardar um dinheirinho para a gente fazer essa festa, para realizar esse sonho. Bom, e para ajudar as mamães a organizarem uma comemoração bonita, em casa mesmo, e o principal, gastando pouco, a gente convidou a Tarsila Iga, que é decoradora, especialista em festas, para dar uma forcinha. Dá para fazer, não dá, Tarsila? Dá sim, Paty. A gente vai ver que é super possível fazer uma decoração bonita, né, gastando super pouco, com itens que a gente consegue encontrar em supermercado, em padaria. A gente vai substituir a flor de corte pelas plantinhas em vaso. A gente vai usar, no lugar de doce decorado, a gente vai optar por doces que a gente encontra em supermercado, em padaria, né? E aí tem alguns mimos que a gente consegue fazer de mesa com itens também que a gente encontra em lojas de atacado, né? Em armarinhos. E por que da flor? Você estava me explicando quanto que você gasta mais ou menos para fazer um arranjo com uma flor de corte e com um vasinho? Por exemplo, um vaso tamanho médio a gente gasta em torno de R$50, dependendo da flor escolhida. E nessa produção toda que a gente vai montar hoje, a gente tem um valor de R$65 total, né, para as flores. Um monte de vasinho e decorar uma mesa inteira. Sim, é uma mesa inteira que a gente vai decorar, uma mesa de 1,60m, e a gente vai conseguir um efeito bem legal. Aí, gente, tem dois detalhes bem interessantes que eu tô percebendo aqui. O primeiro é que quanto mais elementos na mesa, menos doce, né? Então rola uma economia, né, Tarsila? Exatamente, porque daqui a gente tem bastante volume na mesa, mas a gente não tem tanto espaço para colocar muito doce. Uhum. Então a gente consegue esse volume bonito na mesa sem gastar muito com doce. E outra coisa interessante também é que, assim, vocês estão vendo que tem umas louças muito bonitas, mas isso não necessariamente você precisa ter em casa nem comprar. Dá pra simplesmente alugar. Dá pra, né, alugar. E dá pra gente variar, né, todo ano, né? Quando a gente quiser fazer uma festa nova com um tema diferente, a gente consegue recorrer a esse recurso. Bom, mesa linda, Tarsila. Olha, parabéns, gente. Olha que bom gosto. Ficou tudo muito bonito. Agora sim, eu quero saber uma coisa bem importante. Quanto que a gente gastaria, quanto que você gastou para fazer essa mesa, mais ou menos?
Olha, a gente conseguiu um resultado bem bacana, gastando bem pouco, né? A gente gastou, em média, R$65 de flor. De docinhos de supermercado, a gente gastou aproximadamente R$70. E considerando que a gente vai encher todos os mimos que a gente preparou, a gente gastaria em torno de R$250 para produzir essa mesa. E tá pronta a festa e a comemoração para a chegada do bebê. No próximo episódio, nós vamos dar dicas de como montar o quartinho do bebê. Eu te espero segunda-feira aqui no SBT e Você. Mãe 4.0. Oferecimento Bem Saúde. Isso aí, você não vai perder de jeito nenhum, né? Segunda que vem, quartinho do bebê. Ai, uma das fases mais gostosas que tem. Não é verdade, Tânia? Muito bom. Obrigada por você ter vindo. Obrigada, meninos. Adorei o acampamento, viu? Imagina, mãe. Que legal. Mira, e vocês acampam sempre? Sempre. Sempre, sempre, faz sempre? 15 dias nós estávamos acampando lá na nossa sede. Jura? E agora em dezembro, antes de encerrar as atividades, a gente tem mais um acampamento aí. Puxa vida. Então tudo que vocês falaram lá, vocês fazem mesmo no dia a dia de com vocês, certeza. Vocês sabem o que dá certo, o que dá errado, vocês já estão descolados. Muito prático. Muito bom, obrigada, viu? Lindo, imagina, lindo, obrigada lindo. Valeu, a você. Valeu. Meninas, quero agradecer vocês duas também, acho que é sempre importante a gente bater nesse assunto, nessa tecla, nunca é demais. Parabéns, eu espero que tenha tocado muita gente do outro lado, que vocês consigam bastante ajuda. Muito obrigada. Obrigada. E quanto aos afogamentos também, pode vir pra cá, com muito vocês. Obrigada. Vamos juntar todo mundo aqui pra tirar nossa fotinho. Daniel, muito obrigada, entra aqui também. Você de casa, fica com Deus, hoje estou. É segunda-feira, força na peruca. Vamos lá, tem muito que ser feito ainda essa semana toda. Um beijo, agora você fica com SBT Esporte, tá bom? Tchau, tchau. Aperta aí, aperta aí. Aperta, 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 Dani, aperta, aperta. Olha lá cima na branquinha, ó, lá no teto. 1, 2, 3 e...